Ele já tá pegando ordem, tá? Tá ficando com ordem já, tá? Tá entrando em ordem. Então vai ser a hora de tirar, porque ele já começou a dar uns cantinhos. E a gente vai puxar ele quando ele começar a cantar a bitola, tá? Nada de puxar agora, nada de forçar a barra antes da hora. Que eu forcei a primeira vez e deu nisso aí, ó. Repasse de muda, entrou na muda de novo, tá? E tá aí secando a mudinha, já tá lindão de pena, tá? Quem gostou, compartilha, se inscreva no canal de João Escolheiro.